O aviso está lá para todo mundo ver. A partir do dia 30 de julho, quem cometer algum tipo de infração por aqui será multado. E os motoristas gostaram da novidade. Aqui tem muita gente que anda em alta velocidade, então vai ser muito bom para nós. É muito bom. Aí os motoristas andam mais conscientes, né? Marcos trabalha em uma oficina mecânica que fica bem em frente ao novo radar. Quase toda a gente está trabalhando aqui, escuta uma freada aqui, brusca aqui, caminhão, desce muito rápido aqui, né? Ao todo, 11 bairros terão novos radares em operação já a partir da próxima segunda-feira. Neste trecho, por exemplo, que fica no setor Pedro Ludovico, a velocidade máxima permitida é de 50 km por hora. Quem passar disso... é multado. Recebeu um presentinho em casa? Ah, isso não é presente, não. Isso aí é... É o fato dele ter passado aí no sinal vermelho. Se passar de 50 por hora vai ser multado, né? Não pode. Já está comprovado que a fiscalização eletrônica ela é extremamente importante na educação de trânsito para a cidade. Isso é parte de um projeto educativo que nós estamos implantando. A partir do momento que se instala um equipamento eletrônico, independente de estar funcionando ou não, e na maioria dos casos o motorista não sabe se ele já está operando efetivamente, acaba obedecendo. Os 21 novos equipamentos vão monitorar os bairros Santa Genoveva, Vila Nova, Centro, Setor Oeste, Setor Sul, Setor Pedro Ludovico, Jardim América, Parque Amazônia, Bairro Ipiranga, Jardim Planalto e Residencial Privé Norte. Com isso, nós vamos atingir o número de 318 faixas já em operação efetiva dentro de Goiânia. Queremos com isso, sem dúvida alguma, garantir uma maior segurança para o nosso trânsito, obviamente, para os nossos motoristas, os nossos pedestres, para o cidadão, né, goianiense e todos que circulam pela nossa cidade.